Você sabia que a sua intercessão pode mudar a vida da sua mãe? Doenças, discórdias, problemas financeiros, tudo pode ser transformado com a sua oração. Então, nós vamos fazer o Ho Oponopono para minha mãe, abençoando a sua mãe. E Deus sabe qual é o problema. Deus sabe onde deve ser feita a mudança. Mas antes, se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixe seu like. Sempre traremos orações do Ho Oponopono para abençoar a sua vida e a vida da sua família. Vamos lá? Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo.
Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.
Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata,
eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu
te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo.